got up the wires. When I close my eyes, disconnected and tired. Olha o fake da C4, foi. Já foi. Que isso, velho? Fake da C4, é. Morto, morto, morto. Ah, também do meio, também do meio. Vai. Derrubou todos meus kills, velho. Não tem como, só bala na cara aqui, amigo. Mano, ai. Todos que eu dei na cara. Nossa. Ah, podia ter deixado 5k, hein, Sofia?